Eu vou salvar essa merda aqui, velho. Eu quero que deixe like e comentário, viu? Não vi. Já tô ideia. Ô, mano, cara, o pior é que eu invadi o campo mesmo, né, mano? Mó cara de pau. Foi. Olha aí, olha aí, olha aí. Só que ele pegou nível 2 primeiro por causa que ele tinha mais minions. Irmão, um corno pegou meu XP, se você não percebeu. Peguei XP de um Minion. Hã? E o Tinho não pegou de nenhum. Mano, eu não conseguia fazer Hã? porra nenhuma. Ah, amor de fogo. Meu. Eu tava só clicando, velho. Olha só, claramente dá pra ver, velho. Eu só tava tentando clicar pra andar. E um animal flechou em mim ali, tomei um susto. Oh, esse Ó, flash foi muito. Quer ver? Quer ver? Na hora ali, ó, que eu vou dar o Quando dash. que foi o Começou o flash? jogo, tá? Na hora que Começou eu o vou jogo dar o mano. dash. Quer ver? Ah, eu tô querendo ver o flash ali quando ele não bota o ataque na torre. Bonito. Oh, que porra é essa aqui, velho? Não. Não, você tá me zoando. Você Opa. tá muito me zoando. Com licença, com licença. O cara me puxou aqui, velho. Caralho, na hora que. Mano, eu só não vou pegar. Ai, ai. Tá bom. Batendo na torre. Eu não Vamos a tinha pressão, vamos a visto. pressão. Eu não tinha visto isso, cara. Muito bom. Ah, mano. Vai tomar no cu dessa internet, velho. Ué, como é que você está com essa porcaria? Dando Uai, queiro. eu dei 2Q nos Minions. Ah, eu nem vi isso. Que está com o quê? Eu não sei ainda muito bem como é que funciona o XP na lane, então eu tô meio perdido nisso aqui. Começa querendo farmar. Ah, Oh, vai se querendo puder. invadir ele também. Obrigado. Eu tava apertando pra voltar e não voltava, foi mal. Caralho, velho. Cadê? Onde que mostra aqui o negócio do... Ctrl F, o MS. Ah, isso. Ah, vou ter Olha esse aqui. 140. Olha esse aqui, pra não dizer que eu tô mentindo, seus pau no cu. E olha que eu tô Não, afastado de agora. vocês. É, chat desabilitado também. Não, cara, eu tô... É porque só tá mostrando pra ele, né? Que ele é do... É, boa. Pinga mesmo. Eles vão saber pelo ping. Porra, só tem eu e você, cara. Quando eu falo ele, né? Olha Que isso, eu tô falando cara. aqui, ó. Ele não sabe farmar. É. Tô me referindo a quem? Ao cara que joga na jungle. Isso, Black, tá difícil farmar. tudo é o contexto. Oh, tá, mano. Todos os minions. Mais um. Cara, Não. eu não tô conseguindo nem ver o tiro do Urgot, cara. Então vem. Você tem que ficar rodeando ele. Ei, não Ah, eu pode não sair posso. não. Ei. Solado. Mano, eu tava... Ah, velho. É não- isso, né, galera? Flechou, velho, com o smite. Eu quero de novo, eu quero de novo. Não, Mas não, ele não, foi. não chora, não, não Mas é chora. mais Eu não tô arado. chorando. Eu não Sem tô choro chorando, porque não. você foi Eu cholado. não Mata estou ele, Você mata, foi mata, mata, mata. Você foi cholado. Foi Mas é mais cholado. arado. Você foi Cala a boca, Isaac, cholado. entendeu? Você foi cholado. E aqui, pessoal, acaba a transmissão do bom Yasuo sendo espancado, estuprado em praça pública. Obrigado pela audiência. Pau no cu de vocês todos.